para trabalhar. Buscando uma picada, fogo para trabalhar. Buscando uma picada, fogo para trabalhar. Buscando uma picada. Yeah.
nada que podría ayudar tu capitana. Que dice que la plata será así, vestir por mí mi será sin fin. O que dice que la plata será así, vestir por mi será sin fin. Não se preocupem. O homem é um animal fundamentalmente sociável. Um animal sociável que detesta seus semelhantes. Eu não sei, eu sei, cara, eu bato bastante.
Y con la tierra de Santa,
Só tem um monte de dado pobre no nosso país aqui. Votar, tinta eleitor na mão e com diploma de burro no bolso. Só para isso, mais nada. Ah!